Salve galera, sejam muito bem-vindos a mais uma gameplay aqui do canal pra gente jogar com o nosso volante caseiro. E dessa vez trago pra vocês mais uma gameplay no Assetto Corsa, trazendo tipos de carros diferentes, sem ser aqueles carros que a gente traz na nossa série de mods BR, tipo trazer um Golzinho, um Paraty, um Fusquinha, um Chevetão. Hoje nós estamos aqui com um Audi R8, galera. Essa belezura, eu deixei ele meio branco, meio cinza, meio que um cinza puxado mais pro branco, meio mais clarinho, sabe? Olha essa belezura. Isso aqui, galera, é carro que é lindo demais. São carros também originais aqui do jogo, tá? Não é mod isso aqui. Olha o nível do detalhe, olha a rodinha aqui, ó, Audi. A logo, ó, V10 aqui. Olha essa lateral dele aqui, tem essa faixa preta. A traseira dele, olha isso aqui. Olha o detalhe. A plaquinha, a logozinha ali, R8 aqui, ó. Cara, eita pega, Deus do céu. Ali, ó, R8 ali. Olha esse detalhe, olha isso aqui, galera. Que cena bonita essa aqui, galera. O Assetto Corsa tá com um gráfico muito realista. Olha esse sol pegando aqui na lataria do carro, galera. O carinha ali também, ó. Tá até com a roupa ali da Audi, ó. Assetto Corsa, fazendo propaganda, tá? Fonezinho. Opa! Com a plaquinha Pit ali. E nós estamos no mesmo mapa que a gente trouxe aqui também uma Ferrari no canal, galera, ó. Esse mapinha aqui que tá muito louco. Tem uma praiazinha ali. Só não sei onde é a entrada dessa praia, porque aqui é só pedra. Mas é pra ser uma praia, ó. Com certeza em algum lugar tem areiazinha aí. E já tem uns carros estacionados, uns comércios aqui. Acho que é um motel, sei lá, ó. A gente tamo ali, ó, na porta da saída dele. Não sei o que que é aqui. E já tem logo, ó, um carrinho amarelinho. Achei que era um Camaro. O Camaro tá lá na frente, ó. Plaquinha em Califórnia, as coisinhas aqui, cara. E bora prosseguir aqui, galera. Prosseguir não, né? Bora mostrar pra vocês o interior desse Audi R8. E pra vocês escutarem o ronco dele. E vamos curtir a gameplay aqui. Ó o motor dele. Bora curtir a gameplay dele aqui, galera. Ó, aqui por dentro, hein? Bora entrar. Fechou, ó. Já tô aqui dentro. Ele tem as borboletinhas. Tem um câmbiozinho, só que ali é automático. E tem esse câmbio sequencial dele com as borboletas. Tem um GPSzinho ali. O interior dele também é muito bem detalhado, assim como foi a Ferrari que a gente trouxe aqui também no canal. A gameplay da Assetto Corsa. E ele tá automático aqui, galera. Eu tô jogando ele automático, ó. Caraca, essa puxada que eu dei já pro caramba. Ô, louco. E ó, já vamos pegar, ó, já que a gente já estamos saindo, já vamos sair aqui pra esquerda. É pra esquerda? É. Vou frear aqui, deixa eu ver o negócio. Fechou, é aqui mesmo, galera. A gente já sai aqui e já vamos dar aquela acelerada. Acelerada, já vamos dar aquela acelerada pra gente ver a potência de... Eita pega, pra ver a potência desse Audizão aqui, galera. Cê é louco. Já vamos pegar 200 já, hein. Pronto, já bateu 200 e eu não tô olhando pra frente. Já vou bater. Não, já vou bater na árvore já. Nossa, Deus do céu. Nossa. Por muita sorte eu não bati naquela árvore. Até logo, galera. Já deu ruim a primeira acelerada. Meu Deus do céu, hein. Que é isso, hein? Que é isso? Bora continuar aqui. Ninguém viu nada. Eu tava olhando o negócio da velocidade aqui. Então eu não enxerguei, não enxerguei. Mas já vamos subindo aqui, explorando tudo que é canto. Não sei nem pra onde isso vai, mas tem um estacionamento aqui, ó. Alguma coisa tem. É, só uns carros estacionados aqui. Bora voltar. Passar aqui no meio deles mesmo. Fechou. Ih, é aqui. Volta. Eita, pega. Acho que eu bati ali, hein. Acho que eu dei uma batida na porta do carro ali. Não tem nada, não. Bora. Ele só não é muito bom de freio aqui, galera. Que eu tô percebendo, hein. Ó, tô freando, tô freando, tô freando tudo. Demorou pra parar, demorou pra parar. Ele demora pra parar aqui, mas... Ó, aqui a gente tem que frear muito antes, galera. A Ferrari que eu trouxe, ela era muito rápida. Porém, ela tinha mais freio do que esse Audi aqui. Esse Audi daqui tá com um pouco freio, hein. O freio dele tá meio esquisito aqui, cara. E ele tá bem ruim nessa pista aqui também, galera. Eu não sei o que acontece, cara. Eu tenho que aprender a configurar as coisas de pneu, essas coisas aqui. Porque os carros, pra mim, todos parecem igual um sabão aqui, cara. Qualquer curvinha que eu faça, pode estar a 30 km/h, ele faz barulho de cantando pneu de que tá derrapando. Dá uma raiva, galera. Dá uma raiva. E a alta velocidade é normal, tá? Vai fazer, né? Você não quer, não quer que o bicho faça a curva também grudado no asfalto, né? Será que tem? Olha. Olha, olha. Você vê? É, aqui eu tô rápido. Galera, ó, eu tô a 100 km/h, mas nem parece que eu tô a 100 km/h, né? Olha. Parece pra vocês que eu tô a 100 km/h? Não parece. Não parece nunca. Ó as curvinhas, ó as curvinhas. Olha, ó, jogou a traseira lá, hein?
É, galera, aqui a gente tem que andar na manha. Esse aqui nós não vamos conseguir fazer igual a Ferrari, não. Conseguimos alcançar... Eu não sei, galera. Eu vou ter que esperar vocês comentarem lá na gameplay da Ferrari pra ver quanto km a gente pegamos naquela velocidade máxima lá que a gente conseguiu atingir. Quando eu tava gravando lá, a gente deu umas arrancadas lá, galera. Que acho que... Eu acho chuto aqui. Eu não sei. Eu não tenho ideia. Mas uns 230 acho que a gente pegamos. Eu não sei. Tem que ver lá. Ver... O máximo que conseguimos atingir, porque eu não olhei, eu estava olhando para a pista para poder frear. E nesse aqui, eu já consegui ver que a gente passou um pouquinho de 200. Só que, tipo, passamos não, né? Chegamos a 200. Eu não sei se esse aqui a gente vai passar. Eu acho que não, porque essas curvinhas que eu estou fazendo aqui, eu já... A primeira acelerada que eu dei, eu já bati. Já fui para o mato, já. Ó o freio, ó o freio. Vem de lá freando, o negócio só para aqui. Para frear tem que ficar reduzindo, cara. É aquilo? Um carro escondido ali? Cara, mas que tago legal de jogar com ela aqui na Assetto Corsa, tá? Esse mapa aqui eu gostei demais, galera. Esse mapinha aqui. Só faltou ter algumas retas mais aqui pra gente poder dar aquelas aceleradas mais fortes aqui no, nos carros no, da gameplay do Assetto aqui. Porém, tá muito legal assim com curva também, só que tá muita curva. Eu não sei, eu não consigo encontrar uma pista tipo esse cenário que tem montanhas, tem carros estacionados, etc. Com reta, tipo árvore. Olha esse cenário aqui, galera. Essas árvores em volta, tá muito bonito, porém tem muita curva. E eu não consigo achar um estilo esse aqui, só que com retas. Tipo, mais retas do que curvas. Se você souber algum mapinha assim, galera, comenta aí, passa o nome pra ele pra me baixar. Passa o nome pra mim, né? Nossa, tô falando tudo complicado hoje, meu Deus do céu. Passa o nome pra mim, pra eu poder baixar ele e trazer pra vocês aqui no canal. E deixa eu encostar aqui pra mostrar melhor pra você, galera. Pra vocês aí, porque lá no início... Porque lá no início deu pra mostrar só um pouquinho. Olha isso aqui, galera. Ó, o cenário que a gente tá. Caiu aqui embaixo, já era, né? Já ferra o áudiozão aqui. E olha isso, que louco, né? Tá bonita também ela, galera. Tá muito linda, olha. Ó os detalhes que ela tem. Ó os detalhes, olha isso aqui. Pneuzinho aqui. Olha. Muito bem detalhado, né? Ficou bonito demais, galera. Olha isso. Olha isso aqui. Cara, isso aqui tá tipo... Nossa, vou até tirar uma foto, galera, ó. A gente já vem aqui, ó. Pra vocês configurarem, a gente já pode colocar um desfoque. Que faz diferença no print, ó. E deixa focado só o carro. Dá pra focar só o cenário, mas a gente quer focar o carro, ó. Foca só o carro e aqui a gente regula o quanto quer desfocar, ó. Desfocar bastante ou pouco. Deixar só um pouquinho assim. E aí tira. Olha que imagem linda, galera. Que top. Ó, a gente já salva. Já tá salva. A gente pode até dar um zoom mais aqui, ó. Dá um zoomzinho mais assim. E puxa um pouquinho pro lado. Pior que aqui é ruim controlar, cara. Aí, ó. A gente regula mais o foco no carro aqui. E tira esse desfoque dele lá. Deixa só um pouquinho. Fechou. Coisa linda, né, galera? Ficou top demais, hein? Olha isso. Louco. E olha essa interna, né? Não tem nem o que falar dessa interna. Esse volante. Esse é tipo de carro que é aquele carro que é bonito por fora. Que é aquele carro que chama atenção. Você passou na sua frente, não tem como você não olhar, né? E não ficar olhando. O ronco do motor também é bem bonito. E a interna dele deixa mais bonita ainda. Olha isso aqui, galera. Olha que interna, cara. Caraca, né? É muito louco. Eu não sei se é porque faz tempo não jogava Assetto, que eu tô impressionado com o Assetto Corsa, galera. O gráfico, o nível de detalhe. Eu não sei, acho que é porque faz tempo eu não jogava Assetto Corsa, mas também o jogo é muito, muito bonito de gráfico. Olha a sujeira do vidro aqui, ó. Quando bate o reflexo do sol, ó. Fica, olha aí, ó, olha. Aquelas manchas. Cara, você é louco. Olha o vidro da frente ali também, o reflexo do painel ali. Cara, muito louco. E ó, as curvinhas. Eu tenho que ficar olhando o mapa ali. Aí eu, pelo menos eu vou saber quando vai ter curva ou não. Uma coisa que seria legal que tivesse no Assetto Corsa, que eu não sei se tem ou se tiver, eu não sei configurar, nunca achei, mas quem souber que tem aí, me dá essa dica aí. Será que tem igual na LFS? Por exemplo, eu tô... Tipo, eu tô fazendo essa curva aqui, ó. Era pra mim, o personagem, meio que cair ali pra esquerda, né? Ou se eu estiver fazendo uma curva meio que com o carro inclinando, eu acompanhar a inclinação desse carro. Não a minha câmera aqui, o personagem mesmo. Tipo, ele se afastar do banco, assim... No LFS tem, por exemplo, se eu acelerar, tipo, igual eu acelerei aqui, eu sinto meu personagem dando aquele pulo pra trás, assim, indo pra trás do banco, assim, por causa da aceleração. Aqui, ó, só o carro dá uma levantada, ó, ó, quando acelera, ó, só o carro dá uma levantada, o personagem não se mexe. Isso seria legal se no Assetto Corsa tivesse, não sei se tem,
Se tiver, não sei configurar. Quem souber mais aí disso, comenta aí. Me ajuda a ver se tem. Porque, ó, falta isso na câmera, galera. Eu já tô com o sensor aqui, ó, que pega essa minha inclinação aqui. Pega olhando pra cima, pra baixo, pro lado, pro outro. Faltou a movimentação do personagem pra deixar o jogo mais real. Tipo essas curvas aqui, ó. O personagem fica muito reto. Não acompanha a inclinação do carro, assim, sabe? Não sei se eu expliquei direito. Eu não tô sabendo falar hoje. Tô falando tudo complicado. E ó, a velocidade, galera, ó. 150 já. Só que aqui, esse Audi tá muito ruim de freio. Ó. Ele tá muito estranho. Não sei. Eu não gostei desse freio dele aqui, não. Esse comportamento dele não tá legal. Não dá pra ser acelerando, galera. Tem que saber controlar o carro mesmo. E eu não sei. Olha lá, ó. Tem que saber controlar. Eu não sei controlar. Olha o sol, galera. Olha o sol. Meu Deus. Sai da frente. Mas que é um carro bonito. Que ficou legal. Aquele assento ficou. E eu já ia logo batendo. Olha, eu vou parar aqui, ó. Só não pode cair. Meu Deus do céu. Que susto. Eu achei que ia cair já. Acho que não ia parar. Vou parar aqui e curtir esse cenário. Olha, ele já até sujou já, ó. Cara, quando ele tá sujo assim, fica mais... Olha isso aqui, galera. Quando ele vem com essas skins de textura... Skin de textura de... Não. Eu tô falando tudo errado hoje. Quando ele fica sujo com essa skin de sujeira, deixa ele mais real ainda. Olha isso aqui, galera. Coisa linda, né? E o cenáriozão também, ó. Vou acelerar esse áudio aqui, ó. Subir aqui e rampar com ele. Bum! Pra... Galera, vou fazer isso no off aqui pra ver depois. Fazer no off não, vou fazer agora pra vocês verem, ó. Bora fazer isso? Bora. Ó. Não repitam esse procedimento em casa, hein. Ó, vamos jogar ele lá atrás. Eita, peguei e não para. Agora a gente freia. E ó, a gente vamos ter que ficar assim, ó. Eu vou deixar ele assim pra gente ver, hein. Galera... Tô tentando trazer ele mais pra cima, galera, mas ele não vai. Ele tá derrapando. Olha o ronco. Cara, isso aqui tá muito bonito. Ó, vamos ficar aqui por aqui mesmo. Vai. Derrapou. Acelera, acelera. Meu Deus. Eita, pega. Perdi meu carro. Perdi meu carro, galera. Não acredito. Ah, caraca, velho. Ah, só queria ele ver caindo lá, ó. Cair na água lá. Caramba, roubaram meu carro. Vou lá no balão. Galera, eu não tô conseguindo mais voltar, ó. Se eu for pro pit, ó, não tenho mais. Vou ter que reiniciar a sessão. Reiniciei e também não veio. Meu Deus, vou ter que fechar e abrir o jogo. É, galera, vocês viram que não é bom. Tá, P, que susto. O jogo deu uma bugada aqui agora. Vocês viram que não é bom fazer isso que eu acabei de fazer, né, galera? Tentar rampar o carro lá naquele negócio. Perdi meu carro. Se enfiou debaixo da terra que sumiu. Se enterrou. Morreu. Já ia morrer que já enterrou até o carro ali. E, galera, espero que vocês tenham gostado dessa gameplay de hoje com o nosso Audizão R8. Lindo demais. Maravilha. Vou parar aqui na pista aqui pra vocês ficarem vendo ele. Apreciando essa belezura. Olha isso. Espero muito que vocês tenham gostado dessa gameplay de hoje. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like. Muito obrigado a você que assistiu até o final. Vou ficando por aqui então. Espero você nos próximos tutoriais ou gameplays aqui do canal. Falou, valeu, é nóis e fui!